Disse-nos Jesus: e eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. O Espírito de verdade que o mundo não pode receber, porque não o vê, nem o conhece, mas que vós conheceis, porque habita convosco e estará em vós. Não vos deixarei órfãos, voltarei para vós. João capítulo 14, versículos 16 a 18. Queridas irmãs, queridos irmãos, sejam bem-vindos ao Seminário Litero Musical, O Consolador. O Instituto Ser tem enorme prazer em recebê-los. Esta casa, hoje, é o nosso coração. A proposta do Litero Musical é aliar a arte ao conhecimento, o sentir e o pensar. O livro de estudos do Instituto Ser, desde 2017, é O Consolador. Publicado em 1940, é o segundo livro de Emmanuel, psicografado por Francisco Cândido Xavier. Seu formato é de perguntas e respostas, a exemplo de O Livro dos Espíritos. São, no total, 411 questões, divididas em três partes: ciência, filosofia e religião, o tríplice aspecto da doutrina espírita. Se o Espiritismo é o cristianismo redivivo, se por ele o Espírito de verdade anuncia os novos tempos em que todas as coisas serão restabelecidas em seu verdadeiro sentido, a obra O Consolador é o Espiritismo detalhado, esmiuçado, instrumentalizado. O benfeitor descreve as suas características em termos de método, de teoria do conhecimento e de prática religiosa. Em suas respostas, ele contextualiza a doutrina na história da civilização, no progresso do pensamento humano e na linha do tempo dos credos e crenças. E nas três partes, ao longo de suas centenas de páginas, jamais Emmanuel dissocia a razão do sentimento, a sabedoria do amor. Amai-vos e instruí-vos. Mandamentos de base que se recheiam de sentido e de facilitadores, quando podemos contar com o concurso dos irmãos que habitam, por ora, o outro lado da existência. Assim, o dia de hoje é uma homenagem do Ser ao livro O Consolador, mas principalmente ao Consolador prometido por Jesus, também aos missionários que nos antecederam e aos trabalhadores da última hora, o nosso reconhecimento ao Sol Redentor, que ilumina os nossos destinos. Deixemos nossa luz brilhar com gratidão ao chão já palmilhado, aos precursores e aos companheiros de ideal que compartilham conosco a caminhada. O futuro de perfeita felicidade em comunhão com o Pai está reservado para todos nós. Eis... Doutrina espírita é o consolador por ele prometido, que através dos emissários de Jesus nos instrui e reconfortam, induzindo-nos ao amor uns aos outros e sustentando-nos a esperança na imortalidade da vida. Quando o amor for morada e a paz invadir todos os corações, crede em mim, o perdão não será mais fugaz, serás templo de Deus, seu sagrado altar. Este é seu lugar. Credes em Deus,
crede também em mim. Sou aquele que te leva ao Pai. Outro consolador te fará relembrar o caminho de amor infinito de paz. Este é seu terra se iluminará, todo homem se levantará, canto, trabalho, leveza, vontade, ascensão. Cada um levando a sua luz, é o amor que agora nos conduz. Justiça, amor, caridade em plena comunhão. Escuta essa voz, escuta esse clamor, escuta, escuta. Escuta essa voz, escuta esse clamor, escuta, escuta. Escuta essa voz, escuta esse clamor, escuta, escuta, escuta essa voz, escuta esse clamor, escuta. Escuta. Quando o amor for morada e a paz invadir todos os corações, crede em mim, o perdão não será mais fugaz. Serás templo de Deus, seu sagrado altar. Credes em Deus, crede também em mim. Sou aquele que te leva ao Pai. Outro consolador te fará relembrar o caminho de amor infinito de paz. Este é seu lugar. Escuta essa voz, escuta esse clamor. O Lítero Musical nasceu de um profundo desejo, de um sonho, de homenagear obras fundamentais da psicografia de Francisco Cândido Xavier.
Portanto, desde o ano passado, com o Vir a Ser, e agora se concretizando com o Litero Musical, a obra homenageada, a obra que há quase 2 anos está sendo estudada por um grupo de pessoas espalhadas por todo o Brasil e em outras partes do mundo, é a obra O Consolador. A nossa função hoje é de trazer algumas chaves de leitura, algumas pérolas, alguns enfoques, insights que possam favorecer um estudo mais profundo, mais meditativo, no recolhimento do próprio lar, da própria alma, de cada um de nós. E a primeira chave de leitura que nos vem à mente é de que a obra O Consolador, psicografada por Francisco Cândido Xavier, ditada, organizada e estruturada pelo benfeitor Emmanuel, é uma obra de interface, é uma obra de diálogo. Essa obra enxerga o Espiritismo como uma molécula de água, H2O, um átomo de oxigênio, 2 de hidrogênio. Nesta configuração, outros átomos se unirão ao oxigênio e outros se unirão ao hidrogênio, formando a água. O Espiritismo também pode ser simbolizado como um triângulo de forças, dirá Emmanuel, cujo vértice é a religião, que liga essa figura às esferas superiores em Deus. Os outros 2 vértices, representando a ciência e a filosofia, ligam essa figura à Terra, às cogitações e realizações humanas, uma molécula de água. Porque o Espiritismo também nasce de um programa de pesquisa, se preferirem utilizar a linguagem do epistemólogo Lacatus, Imre Lacatus, um programa de pesquisa. Uma pesquisa da sobrevivência da alma, que nasce com as mesas girantes, mas congrega mentes privilegiadas do século XIX, que irão pesquisar, observar, sem preconceito, sem presunção, sem ideias preconcebidas, observar um fenômeno, medi-lo, buscar as suas características, a sua configuração. E através desta observação nós poderíamos citar William Crookes e vários outros, Ernesto Bozano, tantos outros experimentadores, e o grande, aquele que soube observar o fato de uma maneira tão profunda e extrair consequências desses fenômenos de uma maneira tão sóbria e profunda como nenhum outro, que é o nosso codificador Allan Kardec. Portanto, há uma parte que é experimental, que foge da elucubração. Há uma parte do Espiritismo que foge do subjetivismo. Por mais importantes sejam as suas ideias, os seus conceitos, os seus ideais, a sua subjetividade, há uma parte que escapa a tudo isso. As mesas giraram. E ponto final. E além de girarem, acreditem, elas falaram. Isso ultrapassa toda subjetividade, porque isso é fato, isso é fenômeno.
mas não apenas de uma reunião de fenômenos se produz o edifício doutrinário do Espiritismo. Para além da coleção de fatos, para além da soma de fenômenos, há um trabalho que diz respeito ao intelecto e à reflexão. Portanto, aqui sim, entra a subjetividade, a experiência e a capacidade de quem observa. O aspecto filosófico do Espiritismo é a parte da reflexão que se debruça sobre o fenômeno. Mas, uma vez estruturado um conjunto de pensamentos e reflexões que partem da imortalidade da alma, partem da comunicabilidade dos espíritos, parte do exame da sorte dos espíritos na vida futura, após terem passado por uma vida corporal presente, reunidas todas essas reflexões, há de ser considerada uma consequência, há de ser visualizada uma consequência para a vida moral, para os hábitos, para os costumes, para os valores, não somente do indivíduo que observou e que refletiu, mas também para a sociedade, para a comunidade enquanto um conjunto. Assim se estruturou o Espiritismo. E por mais que hajam tentativas, inclusive de espíritas, de dissecarem e separarem o Espiritismo do seu tríplice aspecto, essas tentativas são infrutíferas, porque partem de um equívoco na interpretação do Espiritismo. Assim o apresentando no prefácio, e essa é a primeira chave de leitura, Emmanuel já nos define que o Espiritismo não é uma ciência, apenas um aspecto experimental, ele não é apenas um aspecto filosófico, e ele também não é apenas um aspecto moral e de conduta. O Espiritismo é um conjunto que mistura de maneira incomparável esses três aspectos, fundindo-os num todo. Aqui, então, é preciso atentar para um seguinte aspecto. Hidrogênio é um gás. Oxigênio é um gás. Mas quando eu reúno hidrogênio e oxigênio em certas proporções, eu tenho algo novo: água. É preciso atentar para esse aspecto. A água não é apenas a soma do oxigênio com o hidrogênio. Ela é também as relações que se estabelecem quando eu somo. Do mesmo modo, o Espiritismo não é a simples soma do aspecto experimental, filosófico e religioso. Ele é algo novo que surge da simples conjugação desses três elementos. Algo incomparavelmente novo. Essa, então, é a primeira chave de leitura que gostaríamos de trazer. Há também nessa soma um elemento que é estrutural. Isso significa dizer que os químicos, se há algum químico aqui presente, alguém da biologia, todos sabem que a molécula de água tem uma configuração.
Isso significa que os átomos se unem segundo uma geometria, segundo uma forma. No Espiritismo também. Os seus elementos constituintes se unem segundo uma geometria. Segundo uma geometria. É preciso respeitar essa estrutura, se quisermos compreendê-la de maneira mais eficaz. Nessa estrutura, o aspecto moral ou religioso ocupa o vértice espiritual e transcendente do Espiritismo. Há um elemento no Espiritismo que não está na esfera de ação dos espíritas. É o seu elemento transcendental. É o seu elemento cujas raízes repousam no mundo espiritual superior, de onde partem as diretivas da evolução do orbe. Portanto, por favor, não tombe o triângulo. Esse triângulo deve permanecer de pé. O seu vértice divino é o aspecto moral religioso. Mas aquilo que torna o Espiritismo prático, objetivo, aquele que o liga às cogitações dos encarnados, à vida propriamente dita, à vida vivida no cotidiano, são seus dois vértices, da ciência e da filosofia. Há que respeitar essa estrutura sob pena de não compreendermos os elementos constituintes do Espiritismo e a função de cada qual deles, e, sobretudo, a relação dos elementos constituintes, ciência, filosofia e religião, entre si. Mas quando dizemos, eis aqui um ponto, eis aqui mais uma chave de leitura para a compreensão da obra. Quando se diz que o Espiritismo possui um aspecto científico, é preciso tomar um cuidado. Isso não significa dizer que o Espiritismo veio substituir as ciências da Terra. Quando se diz que a doutrina espírita possui um aspecto científico, quer, o que se quer expressar com isso? Ou um aspecto experimental, como diria o codificador, um aspecto experimental. O que se quer dizer com isso? E o primeiro a dizer isso, com todas as letras, foi o codificador. O que ele quis dizer é que o Espiritismo não é fruto da inteligência dele. O Espiritismo não é a criação de um filósofo. Ele não é a criação de um pensador, de um líder religioso. Ele não nasceu do talento de um ser humano. Ele nasceu de fatos que se espalharam pelo mundo. Desde as irmãs Fox até outros fenômenos que tomaram todo o orbe. Portanto, suas origens repousam em fatos. Fatos. Essa afirmativa é tão verdadeira do ponto de vista histórico, que houve um historiador do Espiritismo,
o famoso Arthur Conan Doyle, o autor de Sherlock Holmes, que escreveu uma obra, História do Espiritismo. E se você tiver a oportunidade de ler essa obra, verá que na História do Espiritismo, de Arthur Conan Doyle, que era um contemporâneo, o papel destinado a Kardec é mínimo. Meu caro Watson, ele não percebeu Kardec. Mas isso é maravilhoso. Nós espíritas dá vontade de tomar um café com Sherlock Holmes. Porque ele não ter percebido isso nos revela aquilo que Kardec afirma no Evangelho segundo o Espiritismo. O Espiritismo não está centrado na figura de um homem. Ele é fruto do ensino dos Espíritos. Ele vem de uma base experimental. E embora essa base experimental esteja hoje enfraquecida, justiça seja feita, ainda há pesquisadores que corajosamente, como Alexandre Moreira em Juiz de Fora e tantos outros, cito o nome dele aqui para homenagear e representar todos os outros, continuam pesquisando sobre espiritualidade, continuam levando a cabo com seriedade o aspecto experimental do Espiritismo. Mas há também um aspecto filosófico, que é composto de reflexões que surgem do fato espírita. E o fato espírita é claro. A regra é clara. As mesas falaram. Se você refletir por 5 minutos, 5 minutos de reflexão sobre as mesas girantes, você já está fazendo filosofia espírita. Primeira reflexão. Eu já vi mesa girar. Já vi mesa dançar. Mas mesa falar. Mesa responder pergunta. Há de ter uma consequência sobre o nosso pensamento. E a consequência é: somos imortais. É bom lembrar isso. Qualquer reflexão, qualquer pensamento que você tiver daqui por diante, vai ser impactado pelo fato de que uma mesa falou. Você pode ignorar o fato. Você pode fingir que não sabe dele. Você pode até fingir que ele nunca aconteceu. Essa é uma opção subjetiva, porque ninguém é obrigado a olhar para a verdade. Mas uma vez fixada a atenção no fenômeno, o pensamento filosófico nos leva a dizer: ei, se a morte não destrói nossa consciência, se eu sou imortal, então mudou tudo. Tudo mudou. Há indivíduos para os quais os raciocínios de nada adiantam, visto que não raciocinam. Não raciocinam e nem leem. Não lerão sobre essas coisas. Não lerão, mas as julgarão. Julgá-las ão do alto de sua importância, por meio de um argumento invencível. Não creio! Por que não creio?
E isto é simples, fácil e peremptório. Não me venha tentar convencer com tais coisas. Os críticos dessa escola são tão velhos quanto o mundo. Sempre os houve e sempre os haverá. Como quer que seja, as mesas girantes representarão sempre o ponto de partida da doutrina espírita. Somos companheiros, amigos, irmãos que vivem alegres pensando no bem. A nossa alegria é de bons cristãos. Nossa alegria, a nossa alegria é o bem do evangelho. É o bem do evangelho. Vibra e contagia. Vibra e contagia. Da criança ao velho. Da criança ao velho. Mesmo entre perigos. Mesmo entre perigos. Daremos as mãos. Daremos as mãos. Como bons amigos. Como bons amigos, como bons cristãos, sempre um pra um. Por favor, vamos trabalhar com muita alegria. Por favor, mais cristianizar e obrigada! Poderia os senhores responder a uma pergunta minha? Ora, ora! Já que nos interrompeu, faça! Obrigada! Mas devo preveni-los de que esta é uma pergunta que, para muitos, causa dor de cabeça! E tremedura nas pernas. Ha, ha! Mas isso é o que menos nos causará. Mas qual é a pergunta? Há espíritos! Há espíritos! Como não? A dúvida sobre a existência dos espíritos tem como causa primeira a ignorância. A ignorância. A ignorância da sua verdadeira natureza. Quero dizer, posso dizer a vocês que os espíritos são uma das forças da natura, da natureza. E naturalmente, eles estão em todas as partes. Por exemplo, do seu lado deve haver um. Um? Um monte! Acho que vou desmaiar! A todos vocês, distintos amigos, que tenham ou não essa dúvida, oferecemos o nosso ofício em vosso benefício, na certeza de que existir é representar. Apresentamos para vossa apreciação as mesas girantes. Senhores e minhas senhoras, vamos contar uma história tão bela de pessoas que um dia assistiram com os próprios olhos a mesa girar. Senhores e minhas senhoras, vamos contar uma história tão bela de pessoas que um dia assistiram com os próprios olhos a mesa girar. Girava pra lá e pra cá, rodava, dançava tão descontraída. E quem quiser duvidar, preste atenção que vai começar.
dava pra lá e pra cá, rodava, dançava tão descontraída. E quem quiser duvidar, preste atenção que vai começar. Nono de 1848. A família Fox, em sua nova residência, na aldeia de Hydesville, no estado de Nova York, é surpreendida por pancadas. E ruídos misteriosos. Além de pai e mãe, moravam na casa duas irmãs. Eram Margarete, de 14 anos, e Kate, de 11. O senhor Fox passava as madrugadas rondando a casa, na tentativa de encontrar a causa das batidas. Todavia, era em vão o seu esforço. Nada encontrava. Sim, o senhor Pé Rachado foi o nome dado pelas próprias meninas ao enigmático ser invisível que produzia o som. Senhor Pé Rachado, faça o que eu faço. Conforme a sua própria declaração, tinha sido assassinado naquela casa e indicou o nome do antigo inquilino que o matara. Foi assassinado por causa de dinheiro e enterrado na adega a 10 pés de profundidade. Descendo a adega, golpes pesados e brutais soaram aparentemente vindos de dentro da terra. Enquanto o investigador estava no meio da peça, não houve sons em outras ocasiões. Aquele era, pois, o lugar da sepultura. Oh!
Surge então a filosofia espírita, que é da família das filosofias espiritualistas de Allan Kardec. Por que da família das filosofias espiritualistas? Porque já havia no mundo filosofias, reflexões de grandes filósofos, de grandes pensadores, que admitiam a sobrevivência da consciência após a morte. E a partir da observação dos fatos e da reflexão filosófica, a filosofia espírita vem agregar-se às filosofias espiritualistas, trazendo a elas a contribuição de uma maior objetividade e de um corpo doutrinário mais trabalhado, com uma linguagem mais precisa, com uma abordagem mais educativa, herdeira de Pestalozzi. E vem então o aspecto moral, o aspecto da religiosidade. E nesse ponto, sem inaugurar uma nova religião, sem propor a existência de um novo líder espiritual, depois das experimentações na área do elemento espiritual e depois das reflexões da filosofia espírita, conclui-se que já havia no mundo um parâmetro moral e que não necessitaríamos substituí-lo por nenhum outro. E o aspecto moral, o aspecto da religiosidade espírita, se filia então completamente à figura de Jesus. Essa é uma outra chave de leitura. A obra então contempla, o livro Consolador contempla o tríplice aspecto. Mas não é uma obra sobre o tríplice aspecto. E essa é uma dica fundamental para a compreensão da obra. Talvez você olhe aqui, olha, o Consolador vai falar então do tríplice aspecto do Espiritismo. Não. O tríplice aspecto do Espiritismo está pressuposto. Ele está dado como fato. É um pré-requisito que se espera do leitor. Então, essa obra é uma obra de interface. Ela é uma obra de diálogo. E aqui, a meu ver, reside o aspecto luminoso e extraordinário dessa obra. Porque é como se Emmanuel, assumindo a responsabilidade nesse diálogo de falar pelo Espiritismo, convidasse três ilustres senhoras, três respeitáveis senhoras, para um diálogo sem precedentes. Imagine então, e aqui cada um vai imaginar segundo as suas raízes. Eu, como mineiro, já penso no pão de queijo, um café, uma mesa, um fogão de lenha. Emmanuel, três senhoras entrando, a ciência, a filosofia e a religião. E o Espiritismo dialogando com essas três senhoras,
um diálogo possível que deve ser feito, um diálogo rico, porque se o Espiritismo também possui seu aspecto experimental científico, por que não colocar o aspecto científico do Espiritismo em diálogo com as ciências da Terra? Por que não? Allan Kardec já havia proposto no Evangelho segundo o Espiritismo a aliança da ciência e da religião. Por que não colocá-los para dialogar? Então, se você vai no prefácio, a primeira parte da obra é um bonito diálogo da parte experimental e científica do Espiritismo com as ciências do mundo. E ele divide as ciências, primeiro ele dialoga com as ciências fundamentais, química, física, biologia, psicologia, sociologia, e depois com as ciências abstratas ou especializadas, matemática, botânica, tantas outras, com as ciências combinadas e com as ciências aplicadas. Um diálogo inimaginável se você pensar na data que essa obra foi recebida do mundo espiritual, um diálogo entre o aspecto científico do Espiritismo e a tecnologia, que são as ciências aplicadas. E a definição do diálogo, porque diálogo, por definição, é um lugar onde você fala e onde alguém fala. Diálogo é um lugar onde você escuta e alguém também escuta. Porque diálogos entre o Espiritismo e as ciências já haviam sido propostos. E o diálogo era assim: as ciências vinham todas bem vestidas e o Espiritismo não podia falar. Só a ciência falava. Ou um diálogo em que as ciências eram obrigadas a se calar e o Espiritismo vinha reeditando a fé fanática e cega e apenas falava. Aqui não. Aqui, a pergunta número um dá o tom. Tem o Espiritismo absoluta necessidade da ciência terrestre? Aqui tem uma pegadinha. A pegadinha é a palavra absoluta. Tem o Espiritismo necessidade da ciência terrestre? Tem. Mas tem absoluta necessidade? Então responde Emmanuel: essa necessidade de modo algum pode ser absoluta. Ela existe, mas não pode ser absoluta. O concurso científico é sempre útil. O concurso das ciências é sempre útil. Sempre útil. Quando essa contribuição da ciência é oriunda da consciência esclarecida e da sinceridade do coração. Então, dialogar, sim, mas desde que haja sinceridade do coração e consciência esclarecida. Porque é impossível que o Espiritismo mantenha um diálogo maduro com alguém que tenha intenções inconfessáveis com a sua ciência. Como seria difícil imaginar um diálogo realmente produtivo entre o Espiritismo e a ciência racista do nazismo, com seus objetivos inconfessáveis e com seu genocídio
executado em pleno século XX. E há de se ressaltar que nós estávamos aqui quando essa obra foi recebida por Francisco Cândido Xavier em plena hegemonia do nazismo na Terra. Sinceridade do coração. Importa considerar, todavia, que a ciência do mundo, porque nós costumamos imaginar que a única ciência é a que existe dos encarnados. Ou que no mundo espiritual não há cientistas, não há universidades, não há laboratórios, não há pesquisadores. É impressionante isso. Porque uma simples leitura, eu olhando para a data em que a obra foi recebida, por exemplo, Memórias de um Suicida, da dona Ivone Pereira do Amaral, nós vamos perceber que a obra cita tecnologias que só foram surgir mais de 10 anos depois da obra. Então, esse é um ponto para a nossa reflexão. Há também ciência no mundo espiritual. Há também físicos, químicos, biólogos, matemáticos, cosmólogos, sociólogos, psicólogos, no mundo espiritual. Há também autores, pesquisadores, há também laboratórios e há tecnologias, diga-se de passagem, bem mais avançadas do que as nossas. Por exemplo, é curioso ver o André Luiz descrevendo o psicoscópio que, todos sabem, tem a forma de um iPad. Com uma única diferença. Se esse iPad for colocado na sua frente, ele capta tudo que você está sentindo, pensando, tudo que você está com vontade de falar e não falou, suas vidas passadas, seus débitos. Numa época em que ficamos horrorizados com privacidade, o psicoscópio é um negócio imoral. Devassa por completo a sua privacidade. E é uma tecnologia que eu acredito está longe ainda de ser implementada no mundo dos encarnados. Então ele diz, é a ciência do mundo. Se não deseja continuar no papel de comparsa da tirania e da destruição, comparsa da tirania e da destruição. Porque Einstein, por exemplo, com a teoria da relatividade especial em 1905, conseguiu definir um caminho matemático para se explorar os aspectos energéticos do núcleo atômico. Mas ele, Einstein, observou com pesar companheiros seus participando da elaboração da primeira bomba atômica. Episódio triste, medonho, em que a ciência foi comparsa da tirania e da destruição. Ou, se quiserem, lembrarmos das grandes universidades públicas da Alemanha que formaram grandes cientistas que estudaram com o dinheiro público e foram recrutados pelos nazistas para construírem câmaras de gás onde crianças e mulheres foram assassinadas cruelmente. É bom lembrar isso. É bom lembrar isso. Como é bom lembrar que hoje há um debate de uma parcela da ciência que pretende a aprovação legislativa do aborto com 12 semanas de gestação. 12. Então, se a ciência humana não quiser continuar no seu papel de comparsa da tirania e da destruição,
e dos interesses econômicos mesquinhos tem absoluta necessidade do Espiritismo. Ela, sim, tem absoluta necessidade do Espiritismo. Por quê? Porque nesse debate sobre o aborto, é o Espiritismo que vem com a sua ciência espírita trazer para o diálogo a imortalidade da alma, a sobrevivência dos seres e a evolução espiritual. Esse é o papel do Espiritismo. Realizar essa interface. Porque é ele que é herdeiro de 160 anos de experimentação em matéria de elemento espiritual. É ele que tem a ciência da espiritualidade. E ele deve ser ouvido nesse debate. E as ciências humanas têm absoluta necessidade dessa ciência espírita. São reflexões, chaves de leitura. E aí Emmanuel diz assim, a finalidade divina do Espiritismo é a iluminação dos sentimentos na sagrada melhoria das características morais do homem. Todo ventre é celeiro de luz. Todo ventre é celeiro de luz. Todo ventre é celeiro de luz. A luz que dou à luz, eu entrego ao rio da vida, que a leve a terras estreitas e seus desertos. A luz que dou à luz, eu ofereço às correntes urgenciais do mundo. A cesta, o coxo dos bichos, o berço vazio. O que é de meu celeiro eu divido. Vai, filho meu, dá às pessoas o de comer. Alimenta os perdidos com tuas tábuas de pedra, a raiz da justiça. Sacia os sedentos com a doçura de tuas palavras vivas, tua seiva de amor. Nutre os sofredores com tua pena consoladora, galhos lançados à verdade do infinito. Vai, filho meu, a retidão de meu ventre é que te sustenta pelas trilhas tortas de nossa miséria. Mas aqui fico, filho, à margem do rio, aos pés da cruz, ao vazio da viuvez insepulta. Renuncio por ti compaixão a essa gente. Abnego por tua missão de ser luz e revelar, porque a luz é para brilhar nos vales, nos abismos da desesperança, do abandono. Minha entrega vai na sola de tuas alparcas, de teus sapatos. Meu hálito amoroso sopra em tuas palavras. É ele que varre essas cinzas teimosas. Voa, voa, cinzaiada de dor, tristeza e egoísmo, voa. Deixa brilhar a luz dos homens, na chama inapagável, na consciência de espírito eterno, na lâmpada religada aos fios do sol, Deus. Sou Maria, de boa vontade, perene, prenhe e soa. Meu ventre é celeiro de luz, nele gesto o amor. Filho meu, minha criança, minha fonte de calor, eu te abençoo. Ilumina por mim, resplandeça por nós. Este mundo novo é teu. Nele cabe todo o teu fulgor, ou melhor, que brilhe a tua luz, a luz do mundo novo. Ave Maria, Ave Maria.
petrificar. Quero te namorar, quero lhe receber em meu coração. Tem lugar pra você nessa evolução. Quero vê-lo crescer bem pertinho de mim. Eu só quero você. O meu canto é pra ti. Vem comigo, meu lindo bebê. De novo no olhar, este amor sem ter fim dentro de mim. A esperança é maior. Quero ser bem melhor, novamente nascer junto ao seu coração. Eu só quero você. O meu canto é pra ti. Vou contigo. Protegerá.
e os bons espíritos velarão por vós. Uma voz bradou em cada coração, buscando reacender a chama do ideal vivido por Jesus. Uma voz bradou que a procuram, dizem que ela conversa com os mortos. Oh. Um doutor, o Batista, ao seu dispor. Então, o doutor veio para uma sessão? Sim. Apesar de saber que trata-se nada mais, nada menos, de um seita americana, cheia de místicas e crendices inaceitáveis. Então, o doutor também já conhece a Madame M.B. Raiden? Uma verdadeira missionária, dizem, encarregada pelos espíritos de despertar a nossa intelectualidade para a nova revelação. Batista, seu maroto, leve-me esse tal de Madame Hayden. E eu? Dessas manifestações. Sim, doutor, por favor. Aqui está ela, a Madame M.B. Raiden. Obrigada. Quanto ao senhor, Madame Hayden, não vou fazer rodeios.
nem ficarei dando voltinhas. Vou logo dizendo uns boas verdades quanto falsidade desses manifestações. Não. Isso não me impressiona. Obrigada por ter vindo a essa sessão. Madame M.B. Raiden, desvanece toda suspeita com sua natural ingenuidade. E muitos, muitos que vêm divertir-se às suas custas, acabam por tratá-la com respeito e cordialidade. Encantado, senhora Raiden. Ah, uma vez encantado, o desagrado é nulo. Da descrença à conversão, estamos a um pulo. Convertido. Levo os meus olhos no espaço, posso ver o teu rosto desenhado nos astros, na união de estrelas que tu fizeste abrir. Os meus olhos fechados. Iluminação do sentimento. Esse é o propósito do Espiritismo. Aqui há uma outra chave de leitura. Por quê? Em todas as questões do livro Consolador, ele sempre conclui com uma deixa para que nós observemos e modifiquemos nossos sentimentos. Iluminação de sentimentos. Sentimentos. Por quê? Porque só ideias, só intelecto não garante o êxito. Basta olhar hoje para o cenário do Brasil para a gente perceber isso. É a iluminação do sentimento que define o êxito de qualquer empreitada. Qualquer. E aqui não seria diferente. Portanto, ele responderá muitas perguntas. Ele fará a interface do tríplice aspecto do Espiritismo com as ciências, com os ramos da filosofia e com as religiões. Porque ele vai falar aqui de judaísmo, vai falar de cristianismo, de religiões orientais, hindus, vai dialogar com elas, mas sempre com um propósito: iluminação dos sentimentos. E, aliás, abre aspas, é o propósito do litro musical. É o propósito. Toda a programação do litero musical é para que nós que estamos aqui tenhamos uma experiência do sentimento tão profunda que nos torne melhores e que nos dê ânimo, energia para iluminar nossos sentimentos a partir de agora. Então o seminário está todo, o litero musical, todo arranjado, todo articulado para tocar seu sentimento. Sentimento. Esse é o propósito. Então, vamos
continuar nessas chaves de leitura, agora eu vou passar para o terceiro aspecto. Depois do intervalo, nós vamos trabalhar os outros dois. Eu achei melhor começar pelo vértice divino, o aspecto da religiosidade, o aspecto moral, o aspecto do sentimento divino. O terceiro aspecto. Só que aqui, queria trazer algo, uma chave de leitura que me intrigou. Que me intrigou. Se você abrir o prefácio do livro Consolador, você vai notar algo que é curioso. Se eu falo ciência, eu estou falando de experimentação, porque ciência se faz com experimentação. Experimentação. O experimento define uma teoria científica. Se eu falo de filosofia, eu estou falando de reflexão. A filosofia é a musculação do pensamento. Então, é um exercício que você faz para melhorar sua capacidade de pensar, de articular pensamentos, de refletir. Isso é filosofia. E a religião? Religião é o sentimento divino. Vamos ver isso aqui. Religião é sentimento. Religião é uma conexão subjetiva, afetiva, emocional, espiritual. Diz da sua subjetividade, diz do seu bem-estar. No entanto, se você abrir o o índice do livro Consolador, verá que a segunda parte está dedicada à filosofia. E acredite aqui, ele separa lá um capítulo que é vida, vida, mas não vida no sentido biológico, que isso já foi abordado lá na primeira parte do livro da ciência, quando ele tratou da biologia. Aqui nós estamos falando vida de viver, vida, experiência, vida. E aí ele coloca, primeiro item, aprendizado, ou conhecimento, ou se você quiser uma palavra mais atual e mais sofisticada, epistemologia. A ciência do conhecimento. Ou a ciência não, a filosofia do conhecimento. A filosofia da ciência. A parte da filosofia que reflete sobre o que é conhecer. Quais os limites do conhecimento? Como se estrutura o conhecimento? Está aqui o primeiro item, aprendizado. Depois ele fala sobre experiência. Experiência. Experiência no sentido filosófico. Depois, já que ele está falando de vida, transição, as mudanças. Essa era uma preocupação desde os filósofos pré-socráticos sobre o aspecto mutável da vida. A vida como um processo de permanente mudança. Só que aí me intrigou. O item 2, depois de vida, é sentimento. Eu falei, erraram. Será que esse negócio está errado, né? Acho bem errado, meu livro está errado. Aí peguei um outro exemplar, mas estava aqui também. Eu falei, será que o Emmanuel errou? Porque a gente sempre pensa que o outro errou, né? Ninguém nunca pensa, será que eu estou interpretando errado? Não, isso não, eu interpretar errado é impossível, né? É mais plausível o Emmanuel ter errado. Eu errar, não. Né? Acontece que ele colocou sentimento no item, na parte da filosofia. E eu fiquei como alguém que come alguma coisa que entra no meio do dente e não tem fio dental. Eu fiquei incomodado com isso aqui. Não sabia resolver isso.
Eu falei, isso acabou com a minha fala no Litera Musical. Eu falei, o que, que eu vou falar? Eu vou falar, oh, porque a ciência é experimentação, a filosofia é reflexão, e a religião é o sentimento. Aí alguém levanta a mão e fala assim, mas por que, que sentimento está lá no capítulo da filosofia? Eu falei, para de falar. Por quê? E olha os itens desse capítulo 2, da segunda parte, que é a filosofia. Sentimento. Primeiro, arte. Segundo, afeição. Hã? Eu falei, não vai sobrar nada para religião. Para, mano, para com isso. Não vai sobrar nada. Aí ele começa a falar, afeição, simpatia, antipatia, amizade, instituto da família, afinidade, sensibilidade, ciúme, problemas sexuais. Falei, nossa, meu Deus. Depois, dever. Dever. Claro. Isso é uma tradição desde Sócrates, de Aristóteles. O dever, o cumprimento do dever como expressão da virtude, algo que nasce do sentimento reto. O dever não nasce do intelecto reto. Nasce do sentimento reto. Eu falei, nossa, agora complicou. Aí o capítulo 3, cultura. Cultura, os elementos culturais, aquilo que as comunidades, que as sociedades constroem, os seus artefatos, a sua literatura, a sua música, o seu folclore, suas danças, suas comidas, seus tudo, a cultura. E aí ele traz razão, intelectualismo, personalidade, e depois trabalha o grande tema da filosofia moral. Capítulo 4, iluminação. Ele trabalha necessidade, trabalho, realização, e aí acrescenta um item extraordinário, uma contribuição da filosofia espírita, o capítulo 5, evolução. Evolução. Porque a filosofia espírita tem uma grande contribuição para todas as filosofias da Terra. O conceito de evolução espiritual. E olha os itens aqui. Dor. Dor. Provação. Virtude. Olha. Dor. Provação. Virtude. Um grande problema da filosofia, que é o problema da dor. Não é? Coisas ruins que acontecem com pessoas boas, provação, e o tema da virtude. E aí eu falei, Emmanuel, por que você fez isso? Pois o sentimento aqui está me incomodando. E aí vai lá para a religião. E quando ele vai falar da religião, ele redefine. E aí eu tomo cuidado hoje com uma coisa, porque você chega para alguém e fala assim, porque o espiritismo tem um aspecto religioso. Aí a pessoa fala assim, não tem não. Não tem não. Você está enganado. Aí eu já sei que o problema é de palavras. Aí eu pergunto para ele assim, o que você entende por religião? Religião é padre. Ah, entendi. Entendi. Religião é tomar hóstia. Entende? Então, como diz René Descartes, nós precisamos, num diálogo, a primeira coisa, definir as palavras. Então a gente chega e fala assim, nós vamos dialogar, vamos. O que você entende por religião, meu amigo? Ó, religião é uma estrutura hierárquica de sacerdotes. Religião para você é isso? Isso é religião? Uma estrutura hierárquica de sacerdotes?
Não, não, religião é um conjunto de dogmas que você tem que aceitar e seguir. Então, você entende que religião é isso? É, religião é isso. Aí vem o outro e diz assim, religião são os rituais. Então, por exemplo, na minha religião, tem esses e esses e esses rituais, e eu tenho que seguir. E esses rituais, eles são praticados num dia específico, num horário específico, num lugar específico. Não é? Ou então alguém vai dizer assim, religião? Religião é a existência de livros sagrados. Então, isso é religião? Você está definindo religião como isso? Sim, religião para mim é isso. Bom, aqui nós estamos com um problema, então. Porque o Espiritismo não possui estrutura hierárquica de sacerdotes. Tem muitos sacerdotes reencarnados no Espiritismo. Demais. Pastores, rabinos, e às vezes dá uns atritos entre eles. Mas o Espiritismo em si não possui uma estrutura hierárquica sacerdotal. O Espiritismo não possui lugares sagrados. Então, o túmulo de Allan Kardec não é um lugar sagrado que todo espírita tem que visitar, porque senão vai para um umbral. Fica tranquilo, se você não puder ir à França visitar o Père Lachaise, você, não é por isso que você vai para o umbral, são por outros motivos. Por esse não, fica tranquilo. Pedro Leopoldo Beraba também não são lugares sagrados. Então, se você está definindo religião por esses elementos, então realmente não é. Mas será que a sua definição, se for essa, é uma definição satisfatória? Será que essa é uma definição satisfatória? Será que se você define assim, religião é uma estrutura hierárquica sacerdotal? É? Então me explica o pajem, as tribos indígenas, me explica o xamanismo. As religiões de matrizes africanas. Então, não dá conta. Não vai dar conta de explicar. Então, há, portanto, uma redefinição no Espiritismo, há uma redefinição do que seja religião. Uma redefinição. Essa redefinição abandona certos conceitos e traz um novo conceito. Mas esse novo conceito não é para beneficiar o Espiritismo. Quando Kardec, na codificação, estruturou o conceito de religião e de religiosidade, ele trabalhou elementos não para o Espiritismo, mas para você acolher e respeitar qualquer religião do mundo, inclusive a espírita, ou a manifestação religiosa espírita, ou manifestação religiosa do espírita. A religiosidade orientada pelo Espiritismo.
religiosidade. Então, eis aqui o primeiro ponto e uma chave de leitura fundamental. Emmanuel nos conclama a enxergar ou a substituir de modo sutil. É sutil isso, não vamos criar também um... É sutil, sutil. Ele nos conclama a deixar um pouco a palavra religião para privilegiar a palavra religiosidade. Por quê? Questão 260 do Consolador. Para a gente daqui a pouquinho ir para o intervalo, que já está chegando a hora, né? Já passou um pouquinho. Em face da ciência e da filosofia, como interpretar a religião nas atividades da vida? Ele não está perguntando apenas do Espiritismo. E aí ele vai definir. Religião é o sentimento divino. Então quer dizer, não precisa sacerdote? Não. Então não precisa de dogma? Não. Então não precisa de ritual? Não. Então não precisa de lugar sagrado? Não. Então não precisa de livros sagrados? Não. Então não precisa de pessoas sagradas? Não. Só precisa de duas pessoas aqui. Você, senão não tem sentimento. E Deus, porque senão o sentimento não é divino. Mas e se eu quiser ter um lugar para reunir? Pode ter, não tem problema. Você vai reunir na rua? Imagina esse líder musical aqui no meio da Afonso Pena agora, no sol. Eu vou dar um passo na pessoa, na pista do aeroporto de Confins. Então, religião é o sentimento divino. Sentimento divino. Mas sentimento? Emmanuel, sentimento é uma coisa que está dentro da gente, Emmanuel. Então você está querendo dizer que a religiosidade, a religião, é uma coisa subjetiva e íntima? Sim. Mas aí como é que eu vou ter acesso se só está dentro das pessoas? Calma. Cujas exteriorizações... Ah, entendi, Emmanuel. Então quer dizer que religião é um sentimento, mas ele se exterioriza. Ele se exterioriza para os outros verem? Sim. Então eu consigo perceber a religiosidade de alguém? Sim. E quais são, Emmanuel, as exteriorizações do sentimento divino chamado religião? Quais são? O amor. Eu vou ler aqui. Religião é o sentimento divino cujas exteriorizações são sempre o amor nas expressões mais sublimes. Nas expressões mais sublimes. Peraí, então, vamos com calma. Eu já vou para o intervalo. É só para ficar com ele. Só para passar o fio dental agora. Vocês lembram aquele negocinho do fio dental? Então vamos lá. Se religião é um sentimento divino que se exterioriza através do amor, mas não é qualquer amor, é o amor nas expressões mais sublimes. Pronto, você entendeu por que que ele colocou sentimento na filosofia? Não. Não. Emmanuel está seguindo aqui uma matriz grega. É porque para nós, amor em português de Portugal, do Brasil e de qualquer país que fala português,
Amor é uma palavra só, em grego não. Em grego eu tenho philos, amor. Eros, amor. Ágape, opa, já estou até multiplicando aqui. Philos, eros, ágape. Philos, filosofia. Sofia, sabedoria. Philos, amizade com a sabedoria. Isso é filosofia. Então, philos é o sentimento de antipatia, simpatia, amizade, inimizade. São as relações que estão no capítulo, na segunda parte da filosofia, em que ele fala de antipatia, simpatia, amizade. Ele fala de amizade. Então Emmanuel separou o amor segundo um padrão grego. Ele colocou philos, que é o sentimento de amizade, colocou lá na filosofia. Pegou eros, eros todo mundo conhece, que é sexo, erotismo, e tratou lá também, onde ele fala de relações sexuais, do instituto da família, do casamento. E ele deixou ágape, que é o amor da concepção grega e da concepção teológica, o amor sublimado, que não é amor das relações e não é amor sexual, para a religião. Então, o que é religião? É o sentimento divino, ou seja, é ágape, cujas exteriorizações são sempre o amor nas suas mais sublimadas expressões. Então ele pegou sentimento, segundo a visão tripartida ou tríplice da filosofia grega, tratou os dois aspectos, sexualidade e o sentimento de relação, de amizade, de camaradagem, de tudo, né? Porque philos pode ser o sentimento que eu tenho por um sócio, pode ser o sentimento que eu tenho por um companheiro de espiritismo, uma companheira de espiritismo, pode ser o sentimento que eu tenho por alguém que torce para o meu time. Isso é o philos. Ele separou isso e deixou ágape, que é o amor sublime, é o amor que não é sexual, que não é erótico, o amor que não é amor de relação humana, é um amor espiritual, um amor nas suas mais sublimes expressões. Esse amor é religião, e é esse o aspecto religioso do espiritismo, ágape. Religião espírita é ágape. Crescer é sofrido, caridade em oração.
Nós falávamos então dessa matriz filosófica eleita por Emmanuel para abordar o amor. Nessa visão tripartida dos gregos do amor como filos, como eros e como ágape. E depois de definir, já na primeira pergunta que abre a terceira parte de O Livro Consolador, a parte dedicada à religião, na qual o benfeitor define religião na visão dos espíritos, religião definida como o sentimento divino, cujas exteriorizações são sempre o amor nas suas mais sublimes expressões. Não é por outra razão que uma passada de olhos no índice do Livro Consolador nos dá um retrato do que pretendia Emmanuel ao definir religião como sentimento. Isso tem profundas implicações na maneira como nós espíritas vamos experimentar a nossa religiosidade, como nós vamos nos situar no interior da proposta espírita. É assim que ele começa tratando das revelações. O primeiro item da terceira parte, que é a parte dedicada à religião, tem os seguintes itens: o Velho Testamento, dividido em revelação, lei e profetas. É que, se a religião é o sentimento divino, é preciso reconhecer que estamos diante, então, de um relacionamento. A relação da criatura com seu Criador. Ou melhor, do Criador com sua criatura. Porque ao inaugurar a terceira parte, falando do Velho Testamento, nos parece que Emmanuel quer sugerir que Deus deu o primeiro passo. E é esse o cerne do Evangelho de João, que será aqui também mencionado. Deus nos amou primeiro. Porque nos amou quando éramos simples e ignorantes, quando sequer possuíamos a consciência da nossa própria existência. Nós somos infinitamente amados antes mesmo de podermos experimentar e termos consciência do que é o amor. Foi necessário um filósofo judeu, Abraham Joshua Heschel, ter escrito uma obra para que os religiosos das mais diferentes vertentes do judaísmo e do cristianismo atentassem de um modo especial para isso que estamos aqui dizendo. O livro se chama Deus em Busca do Homem. Porque toda vez que falamos de religiosidade, tendemos a enfatizar a busca do ser humano por Deus.
sendo que alguns até se definem como buscadores, pessoas que estão em busca de uma espiritualidade, em busca de uma religiosidade, em busca de uma experiência genuinamente religiosa. Mas talvez seja necessário, como sugere Heschel e como sugere Emmanuel, pensar que quem buscou primeiro e quem nos busca primeiro é Deus. Deus em busca do homem. Nos busca através da revelação e através do seu desvelo por nós. Outro ponto importantíssimo. Emmanuel abre o primeiro capítulo da terceira parte falando do Verbo. O Verbo da criação. É que no segundo capítulo dessa terceira parte, que é chamado de Evangelho e que está dividido nos itens Jesus, religiões, ensinamentos. Jesus, religiões e ensinamentos. Nos sugerindo a necessidade de uma reflexão mais madura sobre o papel de Jesus perante as outras religiões. Ou sobre a interface das outras religiões com o Evangelho. E aqui eu gostaria de trazer uma outra chave de leitura. Essa, adquirida no contato com um grande amigo pastor evangélico, pastor Enéas. Nessa época eu fazia crítica textual na UFMG, uma disciplina que estuda os manuscritos e a transmissão dos manuscritos religiosos. Estava então mergulhado nas questões de perda dos originais, diferenças entre os manuscritos, a transmissão dos livros, o processo de condensação ou de uniformização dos escritos ao longo de um tempo, a prioridade da tradição oral sobre a tradição escrita. Então, acreditando que eu lidava com alguém que extraía a sua religiosidade dos livros bíblicos, na minha ingenuidade, eu perguntei ao pastor Enéas: como você lida com o fato de que os livros sagrados da sua fé possuem divergências? E o Enéas, naquele jeito dele, me disse mais ou menos assim: Haroldo, eu acho que está tendo algum equívoco. Eu não acredito em livros. Eu falei: mas como assim? Mas não é a Bíblia? O Evangelho? Novo Testamento? Os livros? Não, não. Eu não sigo livros. Eu falei: mas você é pastor, né? Sou pastor. Evangélico. Evangélico. Mas você não segue a Bíblia? Ele disse: não, Haroldo, eu sigo o Verbo. Eu falei: que coisa linda. Não entendi o que você está dizendo. Que lindo, mas o que você está querendo dizer? E então, um pastor evangélico ensinou a um espírita
o que muito espírita não sabe. Ele me disse assim: Haroldo, Deus enviou ao mundo um ser, não um livro. O livro é o registro da vida de um ser. Porque livros não choram, livros não se compadecem, livros não agem e não reagem, livros não se movimentam, livros não se emocionam. E você imaginava que Deus, na sua infinita grandeza, fosse se manifestar através de papel e tinta? Então, nesse momento, eu me dei conta de algo muito profundo, e eu arriscaria dizer, a chave mais preciosa para se entender o livro O Consolador, e eu arriscaria mais ainda, a chave mais preciosa para se entender o próprio Espiritismo. Então vamos com calma. Na questão 100 de O Livro dos Espíritos e em algumas que se seguem, Kardec trabalha um conceito fundamental do Espiritismo. Uma pedra fundamental que nós precisamos meditar com muito cuidado para não cair em algumas armadilhas. Ele trabalha o conceito de evolução espiritual. E traduz esse conceito de modo pedagógico e didático na chamada escala dos espíritos, ou escala espírita. Que Kardec usa o adjetivo espírita no sentido de tudo que é referente aos espíritos. Tanto que ele chama de mundo espírita o que nós chamamos de mundo espiritual. O mundo dos espíritos. A escala espírita ou escala dos espíritos. Se você observar atentamente, verá que, no último grau da escala dos espíritos, que começa com os espíritos imperfeitos, estão os espíritos puros. E ele, inclusive, dá as características. E não adentra em muitos detalhes, por se tratar de um degrau, por se tratarem de seres sobre os quais nós não temos muito a dizer. Por quê? Porque esses seres já percorreram qualitativamente e quantitativamente o que para nós é inimaginável por ora. Então, nós vamos começar com um raciocínio simples. Simples. Você se matricula num curso de idiomas. Por quê? Porque você quer ter contato
com pessoas, seres humanos, que já percorreram uma estrada que você pretende percorrer. É simples. É bem simples isso. Então, por exemplo, nunca ninguém me contratou para dar aula de alemão, porque eu não sei. Então você procura um indivíduo que tenha adquirido um patrimônio imaterial para, através da convivência com esse indivíduo, você assimilar esse patrimônio intangível e realizar a sua conquista individual. É assim numa aula de idioma, é assim numa aula de um instrumento musical, é assim numa aula de algum esporte, é assim em qualquer aquisição humana. Qualquer aquisição humana. Você procura um indivíduo que tenha acumulado as experiências que você pretende consolidar em você. Portanto, se é assim no que diz respeito às aquisições intelectuais, às habilidades, porque isso vale também para as habilidades. Você quer, por exemplo, ingressar numa profissão. Você quer trabalhar com som e filmagem. Então, o que você faz? Procura um emprego numa padaria. Não. O que você faz? Você procura profissionais que já adquiriram o que você pretende adquirir. Isso é tão simples que até irrita eu ficar repetindo. No entanto, quando nós abrimos a questão 100 do Livro dos Espíritos e começamos a meditar sobre a evolução espiritual, parece que a gente esquece isso. Parece que a gente esquece. Você esquece que se aprende a fazer pão com padeiro ou padeira. Você se esquece que aprende um idioma com um indivíduo que fala o idioma. Você se esquece que se aprende piano com um pianista ou uma pianista. E você passa a acreditar que vai adquirir evolução espiritual lendo um livro. Ouvindo alguém conversar simplesmente? Não! Por esta razão, todas as revelações, sejam no âmbito da espiritualidade ou no âmbito de todas as ciências, são feitas através de pessoas que encarnam. Pessoas que já vivem num ambiente onde aquilo que você não sabe é comum. E elas nascem então e reproduzem no ambiente onde estão vivendo aquilo que viveram em outro local. Portanto, quando da perspectiva espírita, nós evocamos a figura de Jesus. Não evocamos a figura de Jesus apenas como o inaugurador de um movimento religioso chamado cristianismo. Nós
depois das conquistas da experimentação das mesas girantes, depois das reflexões da filosofia espírita, depois dos novos parâmetros de raciocínio que o Consolador Prometido nos deu, nós olhamos para a figura do Cristo como aquela consciência que já incorporou ao seu patrimônio tudo que nós desejamos incorporar. Tudo que nós desejamos incorporar. Portanto, foi por isso que o único título que ele aceitou foi o de mestre. Porque ele representa o nosso futuro. Jesus é o nosso futuro. Ou, e aqui eu terei que trazer as reflexões do padre Teilhard de Chardin, que soube resumir isso de uma maneira tão brilhante que eu não me atrevo a criar outra imagem. Teilhard de Chardin começa dizendo: tudo que sobe converge. Tudo que se eleva converge. Por quê? Porque há um plano de unidade na criação infinita. Na criação infinita há um elemento unificador. Esse elemento é Deus. Ele é o plano de unidade da criação. Então, se elevou, convergiu. Mas não é convergiu na Terra, é no universo. Porque Deus é plano de unidade no universo infinito, não é na Terra. Eu não estou falando de Alemanha, de França, de Inglaterra, de Brasil. Estou falando de galáxias. E dirá então Teilhard de Chardin, assombrosamente antes da codificação espírita, esse padre dirá: todas as coisas e todos os seres da Terra evolvem para um ponto ômega. Ômega é a última letra do alfabeto grego. Ele queria representar então um zênite, um ponto que representasse síntese. Tudo evolveria para alcançar esse elemento unificador, o ponto ômega. E dirá Teilhard de Chardin: esse ponto ômega é Jesus. Porque ele é o Espírito que, após galgar essa imensa estrada que conduz aos ápices da evolução espiritual, ele resume todas as experiências e aquisições que um Espírito pode fazer na Terra. Não fica uma de fora. Então aqui nós temos um elemento bonito de se enxergar. Bonito de se enxergar. Porque isso significa dizer que há outros espíritos junto dele, com as mesmas aquisições que ele. E é também necessário dizer que muitos que aqui vieram estão no caminho das aquisições que ele já realizou.
Eu sei que aqui há um desafio. O desafio é: não coloque textos humanos como prioridade. Cuidado para não adorar papel. Cuidado para não adorar tinta. Cuidado para não se tornar um fundamentalista decorador de perguntas e respostas. Porque vida e evolução espiritual é mais do que fazer perguntas e obter respostas. Nós seguimos uma consciência. Uma consciência. E desse elemento desafiador, desafiador, porque agora desconstruiu tudo. Se você acreditava que era simplesmente trazer uma imagem e colocar dentro da sua casa, o quadro ficou grave. Se você acreditava que era simplesmente seguir um ritual, frequentar alguns lugares, acreditar em algumas coisas, ficou insuficiente. Nós estamos falando de aquisições superlativas. E é claro que Emmanuel vai tratar dessas aquisições. Essa aquisição, do ponto de vista do sentimento, ela pode ser resumida no amor ágape, no amor universal, no amor imaterial, o amor que não tem base corporal, porque o amor que tem base corporal é o amor eros, erótico, sexual. Esse está lá no, na filosofia. Esse amor que é tratado no aspecto religioso é o amor imaterial, incorpóreo. É o amor incondicional. É o amor que será definido aqui, mais uma chave de leitura. O amor definido como união divina. A nossa busca. Qual é a nossa busca na religiosidade? A integração com Deus. Estar integrado com Deus é estar integrado com o infinito, porque Deus reúne, diz Emmanuel, todas as coisas e todos os seres. Reúne. Reúne. E ele dirá mais. E é aqui que o Evangelho começa a penetrar nas ciências e nas filosofias. Quando Emmanuel trata da física, ele dirá: a gravidade é uma das expressões do amor universal. Uma das expressões do amor universal. Levando-nos a reflexões profundas. Por exemplo, um fóton, que é uma partícula de campo, do campo eletromagnético, não tem massa, mas ele sofre a ação da gravidade. A gravidade é capaz de alterar a rota de um fóton. Já pensou nisso? Porque a gente adora dizer: matéria é tudo que é palpável e ocupa lugar no espaço. Pois é, um corpo que não tem massa não ocupa lugar no espaço. E agora? E sofre a influência da gravidade. Os cosmólogos se depararam com um fato que virou notícia. Depois de estudar a órbita de algumas galáxias, perceberam que alguma coisa não se encaixava. Que alguma coisa não se encaixava. Se você jogasse a equação do movimento na teoria da relatividade geral, que é hoje a equação do movimento dos astros, né? Ela corrige a equação do movimento newtoniana. Se você colocar isso lá, não dava certo.
O que, que aconteceria se você fizesse os cálculos? Essas galáxias se chocariam umas com as outras. Porque elas tinham muita massa, elas estavam muito próximas, então um movimento muito próximo de corpos muito massivos, eles iam se chocar pelo próprio efeito da gravidade. Então tiveram que postular que há uma matéria que equilibrava a rota dessas galáxias. Essa matéria não tem nenhum elemento de analogia no atual modelo padrão das partículas. Basicamente é o seguinte, a gente não sabe o que é. Então, como essa matéria não emite luz, não absorve luz, chamaram de matéria escura. O que é? Não sabemos. As coisas são simples quando você tem um pouquinho de sujeira. Então, tem uma técnica milenar que você faz assim. Está limpo. O problema é que mais de 70% do universo é essa praga dessa matéria escura. Pelos atuais cálculos, o que nós chamamos de matéria é só 4% do universo. Ou seja, a sujeira é tanta que não tem tapete. Eu tenho um conhecido. E certa vez alguém chegou para ele e falou assim, você é materialista? Ele falou, não, eu sou ateu. Materialista não, porque ninguém mais sabe o que é matéria. Ele é um cosmólogo. É um cosmólogo inteligentíssimo. Cosmólogo. Eu sou ateu. Materialista não, porque ninguém sabe mais o que é matéria. Então, a partir dessas reflexões, Emmanuel traz essa presença divina, e ele trata de física, química, biologia, sociologia, fazendo com que todas essas ciências sentem de frente com o Espiritismo e dialoguem. E o resultado desse diálogo, a transcrição da fala espírita, é o livro O Consolador. É o que o Espiritismo tem a dizer para todas as ciências, para todos os ramos da filosofia e para todas as expressões da religiosidade. É profundo isso. Porque, por um tempo, alguns de nós chegaram a acreditar que Espiritismo é o que você vive na casa espírita. Espiritismo é o que você vive das 6 da manhã às 6 da manhã do dia seguinte. Porque aqui o Consolador é compreendido como o conjunto de leis que regem o mundo espiritual e suas relações com o mundo corpóreo. Então não tem fora. Nós estamos sempre cogitando dessa relação do mundo material com o mundo espiritual. E compreendendo Jesus, não como um líder religioso, mas Jesus como aquela consciência que já realizou o que nós desejamos realizar, é mais ou menos assim, digamos que você queira, dependendo da sua idade, eu não aconselho, aprender a corrida de 100 metros. E você então vai ter aula com ele, Bolts. Usem Bolts. O que você quer?
O que, que alguém faz quando tem aula com Boltz? Quer incorporar as aquisições que ele fez. O que nós fazemos então, nós, espíritas, quando focamos a atenção em Jesus, queremos adquirir as virtudes e as características e as qualidades que ele adquiriu. Nossa, mas aí vai demorar muito. Bem-vindo à evolução espiritual. Basicamente é o seguinte, há 5 bilhões de anos atrás ele era um Cristo, e eu, uma ameba. Daqui 5 bilhões de anos, seria um espírito puro, e ele. E ele. É nessa perspectiva, então, que Emmanuel trata os temas para encerrarmos da terceira parte. E ele então fala de, já que o tema religião é aqui entendido como sentimento divino, ele fala sobre perdão. Porque se a busca da religiosidade é uma busca de unidade e integração com Deus e com todos os seres da criação, a mágoa, o rancor e o ódio é algo que impede essa integração. Por isso, o perdão. Ele fala da fraternidade. Porque a experiência religiosa, nessa perspectiva, ela é uma experiência de integração com o outro, não importa quem é o outro. E daí a gente entende o lema, então, do Espiritismo: fora da caridade não há salvação. Como a nos lembrar que religiosidade do Espírita, é sempre como ele vive com os semelhantes e com os diferentes. Diz-me como você se relaciona com teu próximo e nós seremos capazes de avaliar que espírita você é. E por fim, que não podia ficar fácil. Ele termina o livro com o item apostolado. Apostolado. Porque apostolado é o supremo desafio da religiosidade. A religiosidade com Jesus significa: o foco da minha vivência religiosa é a minha relação com o próximo. Mas uma vez aprimorada a minha relação com o semelhante, chega um ponto em que eu preciso pensar mais no bem comum do que em mim mesmo. Esse estágio é o estágio do apostolado. O estágio mais difícil, no qual o ser começa a ingressar na aquisição do amor divino. O amor divino. O amor incondicional. O amor que não mede o que recebe e nem mede o que dá. E assim ele resume o elemento central, um dos elementos centrais do Evangelho, porque são dois. O primeiro deles é o reino dos céus. Jesus veio nos dizer que as nossas mais sublimes e supremas cogitações residem
em Deus, nas suas leis, nos seus atributos. Os seus atributos. Sede perfeitos, como é perfeito vosso Pai que está nos céus. E o segundo elemento, uma regra para a convivência entre os seres humanos, ele traz no mais desafiador princípio: amai-vos como eu vos amei. Estabelecendo a vida dele, Jesus, o amor que ele teve, o testemunho que ele deu, como o metro que medirá o nosso amor. Isso é desafiador, por quê? Porque nessa perspectiva, ele perdoou e amou longínquos o soldado que perfurou Jesus com uma lança. Amou de tal maneira esse espírito que transformou o soldado covarde no imperador Dom Pedro II, que redimiu seu erro, vindo na época que veio, no momento em que veio, não sendo reconhecido pelos seus, e somente agora sendo admirado como um dos maiores imperadores do seu tempo. Esse amor que age através de séculos e séculos de experiência, porque sabe que o processo da evolução é processo inegociável. Não pode ser afastado. É um determinismo divino. E todos somos atraídos por uma poderosa força gravitacional. Uma poderosa força gravitacional. O amor do próprio Deus. Religião e religiosidade vista sob essa ótica muda tudo. Muda tudo. Eu espero que depois de tantas chaves você tenha um chaveiro, que você não fique desanimado em mergulhar nessa obra. Porque no final das contas, talvez seja importante pensar nisso. A grande experiência que todos aqui viveremos, a experiência definidora da encarnação, que é a desencarnação, se dá de modo individual. Você desencarna individualmente. Você encontra, sem nenhum tipo de máscara, você mesmo, aquilo que você pensou, sentiu e viveu. E talvez seja importante, nesse momento tão grave do Brasil, nesse momento tão grave do mundo, nesse momento tão grave do movimento espírita, nós resgatarmos os legítimos valores do Espiritismo, que é a iluminação dos sentimentos para o engrandecimento das consciências. Não teremos uma nova terra sem novos habitantes, novas pessoas, novos indivíduos.
E é disso que nós estamos falando. Tudo isso, no fim, é sobre o que acontece dentro de você quando ninguém te escuta. Tudo isso aqui é sobre o que você está pensando quando ninguém pode acessar a sua mente. Tudo isso aqui é sobre quais são suas reais intenções. Tudo isso aqui é sobre o que verdadeiramente você está buscando. E tudo isso aqui é sobre o que você está fazendo com a sua vida. O que você está fazendo com a sua vida? Essa é a mais profunda experiência de religiosidade. Muito obrigado, amigos, que essa consciência que polariza as nossas esperanças e que concretiza os nossos potenciais possa te inspirar, possa te atrair para ela, possa te conduzir ao infinito, ao infinito. Não se contente com menos que o infinito. Que o amor é a lei maior de Deus. E o irmão que está sempre junto a nós é a nossa missão. Ajudá-lo a vencer a batalha triunfal contra a escuridão. E este homem prometeu a quem ouvir, no futuro, um outro consolador, que estaria para sempre junto a nós, para nos guiar ao reino de nosso Pai, proposta maior de luz e renovação. Prometeu a quem ouvir um novo futuro, um outro consolador, que estaria para sempre junto a nós, para nos guiar ao reino de nosso Pai, proposta maior de luz e renovação. Consolador, chega ao teu coração e diz.
Nós gostaríamos de, em nome da família Ser, agradecer a uma pessoa muito querida hoje aqui e, em nome dela, homenagear todo o movimento federativo. Trata-se do nosso querido Marival Veloso. Marival foi presidente da Federativa de Minas Gerais, chamada União Espírita Mineira, mas para nós ele é o eterno presidente, porque ele traz esse espírito do Chico, com quem ele conviveu muito, a família Veloso toda, no Monte Carmelo, e mesmo em Uberaba, conviveu profundamente com o Chico, e dá para perceber que a alma dele está impregnada desse sentimento genuíno do cristianismo redivivo, que é algo que a gente persegue com tanto ideal, com tanto ardor. Somos companheiros, amigos, irmãos que vivem alegres pensando no bem. A nossa alegria é de bons cristãos, não ofende a Jesus, nem fere a ninguém. A nossa alegria é bem do Evangelho, é bem do Evangelho. Vibrai, contagia, vibrai, contagia, da criança ao velho, da criança ao velho. Mesmo entre perigos, mesmo entre perigos, daremos as mãos, daremos as mãos, como bons amigos, como bons amigos, como bons cristãos. Somos companheiros, amigos, irmãos que vivem alegres pensando no bem. A nossa alegria é de bons cristãos, não ofende a Jesus, nem fere a ninguém. A nossa alegria é o bem do Evangelho, é bem do Evangelho. Vibrai, contagia, vibrai, contagia, da criança ao velho, da criança ao velho. Mesmo entre perigos, mesmo entre perigos, daremos as mãos, daremos as mãos, como bons amigos, como bons amigos, como bons cristãos. Sempre ombro a ombro, sempre lado a lado, vamos trabalhar com muita alegria pelo espiritismo mais cristianizado, pela implantação da paz e harmonia. A nossa alegria é o bem do Evangelho, é bem do Evangelho. Vibrai, contagia, vibrai, contagia, da criança ao velho, da criança ao velho. Mesmo entre perigos, mesmo entre perigos, daremos as mãos, daremos as mãos, como bons amigos, como bons amigos, como bons cristãos. Sempre ombro a ombro,
ombro, sempre lado a lado, vamos trabalhar com muita alegria pelo espiritismo mais cristianizado, pela implantação da paz e harmonia. A nossa alegria, nossa alegria é o bem do evangelho, é bem do evangelho. Vibrar e contagia, vibrar e contagia. Da criança ao velho, da criança ao velho. Mesmo entre perigos, daremos as mãos, daremos as mãos. Como bons amigos, como bons amigos, como bons cristãos. La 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 la. Invadir todos os corações, crede em mim, o perdão não será mais fugaz. Serás templo de Deus, seu sagrado altar. Este é seu. Credes em Deus, crede também em mim. Sou aquele que te leva ao Pai. Outro consolador te fará relembrar o caminho de amor infinito de paz. Este seu lugar, toda a terra se iluminará, todo homem se levantará. Canto, trabalho, leveza, vontade, ascensão. Cada um levando a sua luz, é o amor que agora nos conduz. Justiça, amor, caridade em plena escuta.
escuta essa voz, escuta esse clamor, escuta, escuta. Quando o amor for morada e a paz invadir todos os corações, crede em mim, o perdão não será mais fugaz. Serás templo de Deus, seu sagrado altar. Credes em Deus, crede também em mim. Sou aquele que te leva ao Pai. Outro consolador te fará relembrar o caminho de amor infinito de paz. Este é seu.